Salve, salve galera, beleza? Bem-vindos aí ao canal, o MS2 novamente. Bom pessoal, tô trazendo aí pra vocês a empresa São Paulo, lá do estado do Ceará. Estado do Ceará. É, lá do estado do Ceará, lá de Fortaleza, beleza? Então, essa empresa aí, ela atua no fretamento e também em algumas linhas da região metropolitana de Fortaleza, né, se eu não me engano. Então, hoje eu tô aqui com o Marco Paulo Viale, montado no chassi Mercedes-Benz Off 1712M, equipado com ar-condicionado, padrão um pouco mais confortável, né? Infelizmente esse carro ele já foi desativado. Carro de prefixo 0332057. Show de bola, né? Então, estamos aqui no mapa Minas Vale 1.2 e a gente vai estar fazendo uma viagem. Então, bora lá para nossa área de embarque. Vamos estar sendo aí às 19 horas, beleza? Então, já vou deixando aí um forte abraço aí, pessoal de Fortaleza e lá do estado do Ceará. Tamo junto aí, é nóis. Um grande abraço. Vamos lá. Pra quem fica com a gente, uma boa viagem. E vamos nessa.
Bom, pessoal, então chegamos aí no nosso ponto final. Tabela completíssima aí também, a gente deu uma apressadinha um pouquinho, né? Mas faz parte, né? Tinha muito trânsito, né? Então dá pra pisar. Então isso aí foi a empresa São Paulo, lá de Fortaleza, estado do Ceará. Beleza? Então, valeu aí, galera. Tamo junto aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, falou!